for, o causador vai receber uma punhalada. Eu não escolhi estar aqui. Quase que foi na hora, Gordo. Meu trabalho eu cumpri. Mano, é isso, surreal, é. É proteger. Liga essa música, Gordo. É defender. Tá bom. Primeiro, muito menos o melhor. Tá vendo aquele feio, velho. Luta com suor. Grandes segredos eu posso responder, mas é porque todos eu quero. Deixa eu Bora. essa aí, velho. Prefiro bem a minha, velho. Bota a tua, bota a tua. É o Macheri? A música do Macheri? Prefiro a Macheri, velho. Mas. Não é o rap do Vale B, não, pô. É o. Sua equipe destruiu É o. Quer uma moto Go invocada? Flex. Deixa comigo. Mano, o cara perdeu a torre lá ainda. Chegou o novo Dorflex Max. Possui 2 vezes mais relaxante. Também tem um Brau coitado segurando também, né? analgésico. Moral, pô, ele abriu a outra no meio de todo mundo, pô. Novo Dorflex Max. Pula esse negócio aí, velho. É, tá bom. É o rock do Vale B, bota aí, ó. Vou jogar de mais. É o rock do Vale B. Tem muito rap, bicho. Que bicho doido, né? É. Caramba, Gordo, meu irmão. Quando o cara no slow do caramba, ele não consegue chutar o cara. Gordo, tem. Essa porra, velho. É bom que ele tivesse morrido ali, velho. Não, agora tem que finalizar o jogo aí com uma mega música, né? será poesia. Você será atraente. Todos usam uma máscara. Apenas escolhi criar a minha própria. Tocarei seu coração. Sou um psicopata e um artista. Você pode se considerar morto quando estiver na minha mira. Fui para a cadeia. Ele fica perdido, pô, quando tá tocando a música. Primeira vez na vida não cometeria assassinato. Ele não faz nada, pô, no jogo, pô, ele fica parado, ó. Mas o que? Tudo guardado ali, velho. Ajuda o mundo ali, pô, sei lá, pô, joga o cara. Imagina se eu fosse cruel. A minha arma é definitivamente meu ficar parado pincel. não é a resposta. Não é maldade eu retirar a Cara, sua o vida, mundo não fazendo a melhor gameplay da vida dele lá, velho. Parado. Não, isso aí mesmo, Gordo, abre a multi mesmo, pô. Todas as minhas vítimas, Isso aí, Gordo, boa, parabéns. Na minha vida cometi muitos assassinatos que não sinto. Mas Tudo bem, irmão, o cara perdeu o jogo mesmo. Parabéns. Eu faço apenas quando você perde que você aprende a dar valor. Um dia você tem tudo, no outro você tem nada. Um dia um artista, no outro um psicopata. Olha isso, parece que você. Meu Deus! Será glorioso. Ai, tu não pegou não, cara, na moral. Pegou não, pô. Ei, isso não pegou não, ei, pegou não. Pegou não, pô, pegou não, pegou não. Continua a música aí, pô. Pegou não, é. Do céu, velho. Agora sim, não. Caralho, flash em volta pra bater. Sabe que os caras têm tudo ainda pra pegar ele, velho. É. Não, é engraçado que ele fecha, aí ele vai indo pro mato ali, pô, em vez dele ir pra jogo dele. E Gordo, sabe que é tu que tá perdendo esse jogo, né? É, sou assim, é porque tem um mundo lá explitando, todo mundo de lá. Sim, tu chegasse quantas vezes lá pra, junto com ele? Sim, eu sou um Jim, bicho, eu tenho uma carro mid. Melhor ainda, né? Um dia um artista, no outro um psicopata. O momento de sua morte será glorioso. O meu nome é Jim, Jim Virtuoso. Um assassinato é como uma receita, então garanto que a sua morte será perfeita. Em minha máscara você vê um rosto feliz. Eu irei matar aquele que contradiz. Então finalmente encontrei a verdadeira arte de ter vítimas da brutalidade. Você pode até dizer que eu estou maluco. Você tenta me fazer cair, mas sou eu que te derrubo. Hoje será o seu final. Aposto que nem vai suportar o meu criticar. Não tenho piedade, não tenho coração. Eu uso assassinatos como diversão. Não penso em ninguém, só penso em matar. Não penso além, não penso em amar. Você só aprende quando você perde. Você está vivo porque eu quero, porque nada me impede. Um dia você tem tudo, no outro você tem nada. Um dia é um artista, no outro um psicopata. Um momento de sua morte será glorioso. O meu nome é Jim, Jim o Virtuoso. Um dia você tem tudo, no outro você tem nada. Um dia é um artista, no outro um psicopata. Um momento de sua morte será glorioso. O meu nome é Jim, Jim o Virtuoso. Um dia você tem tudo, no outro você tem nada. Um dia um artista, no outro psicopata. Um momento de sua morte será glorioso. Cara, O meu nome Meu é Deus do Jim. céu, eu acho. Ele tá ficando cego, pô, ele tá cego, eu acho. Cara, O cara cacetando ele. cara, olha a diferença de farm teu e olha a Jinx.
Olha isso, olha que estrondoso, Coca. A Jinx tá full build já, pô. Coca tem 18 kills, não fechou build, mano. Olha a diferença, Coca. Olha a diferença de farm. Ela tava com 10 kills. Tava full build. Tu com 18 kills. Não tá full build ainda. Olha que legal. A Jinx vai carregar esse jogo. Olha que legal, Coca. Parabéns, Godo. Agora Essa aí, Godo. bota- A bota- Jinx carregou bota o aí, jogo. Bota aí no YouTube. Pagode japonês. Perde o pagode japonês. É, bota o pagode japonês e Bota fica dançando lá no mid, pô. Bota Fica aí. dançando no mid lá sem fazer nada. Calma aí, Coca. Eu vou botar então. Foi destruído. Bota aí, Godo. Aí tu fica dançando ali no mid sem fazer nada, tá ligado? E depois chega com o pé do todo mundo. Tanta Jinx, cara. Que isso? Quando é Perfeito. Vai perdendo assim pro pagode japonês. Ela tá que nível? Ela tá nível 18, a gente. Tá nível 18 ela, pô. Isso aí, pô. O cara com 18 pisa nível 15, o cara nível... Não, vai não. Sai. Perdendo pro pagode japonês aqui. Olha o pagode japonês fica dançando no mid sem fazer nada, mano. Meu irmão, tu vai carregar a linha, bicho. Não precisa não, TG, precisa não. Ele acha que isso é a maior coisa. Meu irmão, o cara vai pegar a galinha, não carrega a linha, pô. Oxi. Pra que, TG? Tá ganhando gold lá, pô. Olha o gold dele subindo, pô. Já ele fecha a build. Olha lá, aí só tem C2, tá subindo por aí, pô. Ah, o galho vai voltar, você vai perder isso aí. Olha o dano dele da Jinx, que massa. Meu Deus, a Jinx focou o Singed, velho. Pelo amor de Deus. É isso que não tá dando dano, que é isso, cara. Isso tá é? Olha o outro, doidou. Meu amigo. Mudo lá, ó. Mudo vai ganhar essa merda, velho. Tá nem aí, pô. Tá matando esse Brian, né? Tá de G? Tem um também essa calma aí. O meu nome é Gordoso. Vai, vai. Que ele tem 4 hate que tu dá essa dica, a gente viu que tu deu muito dano nela mesmo. E Dr. Mundo é boneco de split agora, é? É tu não, né, pô? É o Singed que tem que puxar, né? É, não entendi também que. Não, é o Singed que tem que puxar dele. O Singed é top, né? Aparentemente. Olha esse de novo lá. Calma, foi, Gal. Velho! Perdeu. Ah, o Gugu tá batendo pra caramba, velho. Os caras tão quase morrendo, velho. Eu vou ficar esperto. Pô, bota aí de um virtuoso, fica dançando no vídeo ali sem fazer nada novo. Boa, o cara. Tu perdeu o jogo sozinho, pô. Olha, bota sem noção nenhuma de macro. E a The Gap, não. E a The Gap. E aí, Gugu? Mas tá bom. O Fábio Gugu tava bom, pô. Ele pegou o Fábio perfeito aí. Não, eu nunca já fui alguém nessa prioridade. E aí, pô, pode ver teu dano? Ainda do 54 tá dando. Também tava dando murro nos gigantes aí, né?
cara estompa a lane e perde o jogo. O cara que ele estompou, velho. É, Mano, o cara todo o cara cagado. só estompa a falou, lane ganhou e o perde jogo. pro cara que estompou, velho. É brincadeira isso aí, né? Veja, Falei que não valeu a pena ele flash